Alô, nação! Neste sábado, dia 22 de maio, prepare-se. Vem aí o Super Sábado na Fla TV. E começa cedo, hein? Às 9h15 da manhã tem Fla-Flu. É o Campeonato Carioca Sub-20 ao vivo, com imagens na Fla TV. Ao meio-dia 15, no horário do almoço, você vai curtir a garotada do Mengão no Sub-17, Flamengo e Volta Redonda. Na sequência, às 2h15 da tarde, o início de mais uma transmissão, Flamengo e Volta Redonda de novo, dessa vez pelo Sub-15. E à noite, a final do Campeonato Carioca Profissional, mais um Fla-Flu imperdível, o Mengão buscando o 37º título do Campeonato Carioca. Tá anotado, então? Fique ligado, é o Super Sábado na Fla TV, dia 22 de maio, eu espero por vocês. Fla TV é mais Flamengo pra você. Oi, eu sou Jade Barbosa, atleta de ginástica artística, eu tenho 29 anos e sou do Rio de Janeiro. Bom, a ginástica ela entrou assim, na minha vida de uma forma meio engraçada. Eu sempre fui uma criança assim, hiperativa demais. Minha mãe e meu pai realmente sofriam. Desde que eu entrei na creche, assim, eles já me colocaram para nadar para ver se eu conseguia dormir uma noite inteira. Eu não dormia. Eu ia dormir, sei lá, 2, 3 da manhã, acordava às 6. Eles não tinham pais, coitados. Fazia mortal em cima do sofá, eu andava em cima das costas do sofá, quebrei todos os sofás de casa. A minha parede de casa era cheia de pé, porque eu fazia bananeira e sujava, assim. Então, não tinha jeito, né? Eu treinava num clube, que era em Copacabana. Aí, passando pelo clube, tinha uma aula de ginástica. Depois da natação, né? Que eu nadava na época. Falei, mãe, eu quero tentar. Aí eu fiz 3 aulas experimentais no mesmo dia. E o rapaz que trabalhava lá já tinha dado treino aqui no Flamengo. Aí ele falou assim, olha... Janaína falou pra minha mãe, a sua filha tem todo o biotipo de ginástica, leva ela lá pro Flamengo, pô, eu conheço lá, o pessoal é bom, né, assim, eu acho que é o melhor do Rio de Janeiro, pô, leva a sua filha pra lá, ela vai gostar. Aí eu vim pro Flamengo, perturbei minha mãe me trouxe, eu lembro até hoje o dia que eu entrei pela aquela grade ali, a grade hoje em dia bate aqui, né, antes batia aqui assim. E aí eu entrei e falei, caramba, é isso que eu quero fazer, o ginásio lotado de criança, assim, Eu me apaixonei aquele dia, assim. Eu entrei no Flamengo em 97, no ano que eu ia fazer 6 anos. Eu entrei na escolinha, porque minha mãe ficou horrorizada no início, que ela viu que o treino da equipe, pré-equipe, né, que seria da minha idade, era de segunda a sexta, 3 horas por dia. Minha mãe falou, não é isso que eu quero pra minha filha, calma, calma. Mas não teve jeito. Depois, assim, de 3 meses de escolinha, a Georgette insistindo a minha mãe todos os dias pra que deixasse eu treinar na equipe, acabou acontecendo. Quando eu tinha mais ou menos uns 10, que o meu treinamento mudou aqui no Flamengo, a gente começa a treinar 2 períodos. E até hoje eu treino 2 períodos por dia. Então assim, quando você é mais nova, você treina de manhã e à noite e a escola fica tarde. Agora já muda um pouco, né? Eu acordo mais ou menos umas 7, começo o treino 8, termino mais ou menos meio-dia. Aí tem um pouco de fisioterapia, vem o almoço. Mais tarde a gente volta umas 3, 3 e meia para fazer uns exercícios na academia preventivos de lesão. A gente já depois emenda no treinamento, acaba umas 6h30, o segundo treino, faz um pouco difícil, vai para casa correndo, começa a faculdade agora, né, online. Então a gente está nesse esquema, assim, com o dia todo preenchido. Eu participei de 2 Olimpíadas, Pequim 2008 e Rio 2016. Pequim 2008, assim, foi minha primeira Olimpíada. Eu nunca imaginei nem que eu pudesse alcançar esse sonho, né? Porque a gente sempre entra na ginástica falando, eu quero ir para uma Olimpíada, eu quero ser medalhista olímpica. E parece muito distante, né, quando você entra. Porque um atleta de ginástica, ele se prepara muitos anos antes, né? Não são 4, 8, são muitos anos antes. Então, quando aconteceu, eu falei, meu Deus, eu não acredito que eu tô aqui. Depois, eu não fui a Londres, né? Tive problemas de contrato com a seleção. E aí, não ter ido a Londres realmente me motivou muito mais para ir para Rio 2016. Era realmente o meu objetivo, eu queria alcançar. Eu tive uma lesão muito séria em 2014, eu rompi o cruzado, né? E ninguém sabia se eu ia voltar ou não, porque ia ser minha primeira cirurgia não tão jovem mais. E aí acabou que eu tive uma ótima recuperação, fiquei muito feliz com isso. E aí eu
recuperei. Competimos no Mundial de 2015, não classificamos, competimos no evento teste no Rio, classificamos, ganhamos a competição. Aquela competição foi muito especial. Foi uma super preparatória para Rio 2016. E Rio 2016 aconteceu maravilhosamente bem, eu acho que não só para mim, mas enfim, como atleta para todos os brasileiros. A maioria da nossa equipe era do Flamengo, então assim, eu fico muito feliz em poder ter o mesmo ambiente, tanto de treinamento na seleção quanto no clube, porque são as minhas amigas, né? São as meninas que eu lido diariamente. Muito Bernardinho como técnico, assim, como líder, porque eu acho que muitas vezes um líder é que faz diferença no ambiente, né? A atleta que eu sou hoje, é claro que tem influência do ginásio, influência das minhas amigas, assim, mas muito bem de casa, né? E eu vejo o sacrifício diário do meu pai para que eu pudesse fazer isso aqui, né? Ele sacrificou os sonhos dele para que eu pudesse conquistar os meus, né? Então, assim, eu não tenho outra palavra, assim, meu pai realmente é meu ídolo, é minha referência. Eu fico feliz de ver, assim, como o clube está trabalhando, sabe? A gente tem categoria de base, a gente tem juvenil, a gente tem uma categoria adulta. Isso que eu fico muito feliz, a gente sempre foi referência de ginástica no Brasil e a gente continua sendo. Eu queria muito tornar a ginástica popular, um esporte acessível, sabe? Não sei como. Mas de toda forma eu quero continuar agregando ao esporte, mesmo quando eu não for mais atleta, né? É uma preocupação que eu tenho. Eu acho que todos os atletas que foram muito importantes na modalidade têm que dar continuidade a esse trabalho. A gente é carente disso, né? Eu gosto muito de ir à praia. Tanto com os meus amigos, quanto com a minha família, quanto com o meu namorado. Eu gosto muito de desenhar, apesar de não ter conseguido mais tempo para isso, agora que os treinos voltaram intensamente, até porque eu estou fazendo faculdade. Mas assim, desenho, praia e família, acho que já está ótimo. Aqui hoje para agradecer o carinho de vocês, a torcida de sempre. Eu tô no Flamengo desde 97. Eu sei o quanto a torcida de vocês faz diferença. Em todos os lugares do mundo que eu competi, sempre tinha alguém com a camiseta do Flamengo. Muito obrigada pelo apoio. Por favor, continuem demonstrando esse carinho pra gente, porque é o que nos motiva, né? É o que nos alimenta, né? Um grande beijo. Tchau.